Ah, tá falando de classe atual, então. Tá, então, agora escolha aquela pergunta, ó. É, a pergunta. No caso, se a gente falar de tirar e às vezes as informações dá pra colocar. Isso é o e-mail agora dos argentinos. Quem são eles? São de Córdoba. Não, pois eu poderia fazer isso, porque ele deixava o que falou dele. Right.